No vídeo de hoje eu vou ensinar vocês a fazerem um mousse de chocolate com café que ficou a coisa mais incrível do mundo. E eu vou cobrir ele com uma glaçagem de chocolate espelhada super, super simples de fazer. Eu tentei recriar mais ou menos uma sobremesa que a gente experimentou lá na Disney. E eu odeio pedir isso antes de começar o vídeo, mas por favor, comenta chocolate aqui embaixo só para me ajudar com o algoritmo do YouTube. E se você gostar do vídeo, não esquece de deixar o gostei. Se não for inscrito no canal, se inscreve. É a única coisa que eu peço para vocês. Então espero que vocês gostem. Então eu comecei pelo mousse. Eu não tô seguindo uma receita, eu simplesmente coloquei um monte de ingrediente e fui misturando. E tudo que eu usei, todas as quantidades, vão estar aqui na descrição do vídeo, então é só dar uma olhadinha ali embaixo. Então eu só precisei pesar o creme de leite fresco e o açúcar. E vou levar para bater. Eu não quero uma consistência muito firme, eu só quero que ele comece a ganhar um pouquinho de corpo. Não é para ele realmente ficar como um mousse. A gente precisa dessa consistência para conseguir trabalhar no saco de confeitar. Mas se você quiser fazer um mousse exatamente desse daí, só para servir o mousse em um pote, um copo, por exemplo, aí sim você pode bater mais e deixar ele mais consistente. Para essa receita eu estou usando chocolate amargo. Vou adicionar creme de leite só para ajudar ele a derreter. Eu estou adicionando um café bem forte, porque eu realmente quero que ele tenha esse gosto mais puxado para o café. Vou adicionar um pouquinho de cacau em pó também, para mais ou menos formar uma pasta exatamente desse jeito aí, como vocês estão vendo. Vou adicionar essa mistura no creme de leite batido. E vou deixar ele batendo só para ele misturar por completo. Então misturou e eu quis experimentar para ver como tava, porque eu não tô seguindo receita, não sabia o que eu tava realmente fazendo. Nossa, tá muito bom isso daqui. Bom? Cara, isso é muito bom. Tá bom, né? Isso é muito bom. Tá, então a gente já tem o mousse pronto. Essa parte aqui já tá feita, então. Eu tô usando uma receita de bolo de chocolate, é exatamente a receita que eu fiz para fazer o Mickey. Só para mim não ter que explicar de novo nesse vídeo aqui, se você quiser assistir o vídeo do Mickey lá rapidinho, só para aprender a fazer esse bolo, que não tem segredo nenhum para fazer também. Nossa, que maneiro, Gui. Então, com o bolo e com o mousse pronto, já posso começar a montar. Esse tá bem legal. Vou usar um saco de confeitar só para ficar mais fácil de trabalhar. E vou encher os meus moldes de silicone com esse mousse primeiro. Eu queria fazer um teste, então fiz uma gelatina de sobremesa só para ver se ia ficar mais gostoso ou não. Mas realmente era só um teste. Agora E por último, é só fechar com um bolo de chocolate e levar para congelar. Eu fiz isso com todos os seis, mas vocês não precisam ficar vendo eu fazer isso daqui 6 vezes, né? Então eu vou começar a fazer a glaçagem de chocolate. É muito simples de fazer, eu só preciso pesar o creme de leite, açúcar e a água junto, e eu vou levar essa mistura toda para ferver. Toma cuidado para não deixar ela ferver demais, porque senão vai acontecer que nem leite. Se a gente tirar o óleo dela, ela vai ferver e vai transbordar tudo para fora da panela. Enquanto tá fervendo, eu vou hidratar a gelatina. É só pesar a água e colocar a gelatina por cima. Mistura bem para ter certeza que não vai ficar nenhum pedacinho de gelatina sem dissolver e simplesmente deixa a gelatina de lado, que ela vai fazer sozinha o trabalho dela. Essa glaçagem que eu estou usando, ela é bem simples, ela não vai chocolate. A única coisa que eu estou usando é cacau em pó. Dependendo do cacau em pó que a gente está usando, a cor vai ficar completamente diferente. Se a gente está usando cacau em pó alcalino ou não. Não tem certo ou errado. Qualquer cor que a gente fizer vai ficar lindo de qualquer jeito. Então, assim que a mistura estiver fervido, tira do fogo e joga tudo em cima do cacau. Eu estou usando o liquidificador de mão. Se você não tiver um, pode simplesmente mexer com uma espátula. A gente só tem que ter certeza que o cacau está completamente dissolvido.
Agora com a gelatina completamente hidratada, eu vou levar ela só por 10 segundos, não mais do que isso, só o suficiente para ela derreter. Eu vou adicionar na mistura e continuar batendo. Essa mistura que eu fiz, eu coloquei num recipiente e levei para a geladeira. E depois de ficar na geladeira, ela vira realmente uma gelatina de chocolate. Tudo que a gente tem que fazer é tirar ela do recipiente e levar para derreter no micro-ondas de pouquinho em pouquinho. Eu coloco de 30 segundos, dou uma mexida, mais 30 segundos. O que a gente tem que fazer é dissolver ela por completo, mas a gente só pode usar ela realmente a 31 graus. E nessa parte o universo resolveu me trollar. O termômetro que eu tava usando simplesmente resolveu parar de funcionar. Parou. Então eu não sabia qual temperatura que eu tava usando. Eu resolvi fazer realmente no olhômetro e na sorte, porque eu não tinha outra escolha, não tinha outro termômetro para usar. Então eu arrumei a minha assadeira para começar a fazer a glaçagem. Eu coloco plástico filme em cima, porque tudo que eu jogar nela eu consigo reaproveitar. Eu simplesmente coloco de volta no recipiente e eu não preciso desperdiçar absolutamente nada. Tô usando uma grade de metal, que é o que vai fazer a glaçagem escorrer. E tirei meu mousse do congelador e é para ele estar completamente congelado nesse ponto aí, ó. Senão nem adianta tentar tirar que ele não vai sair. E aí eu tenho um vídeo de alguns dias atrás que eu tinha feito. O meu termômetro estava funcionando, esperei chegar em 31 graus e simplesmente joguei por cima do entremê. Porém, nesse dia que a gente estava gravando o vídeo, como o termômetro quebrou, eu não sabia que temperatura eu estava usando. Meu, grudou? E sem querer ficou realmente muito legal. Melhor do que eu simplesmente mostrar o que aconteceria se eu usasse na temperatura certa. Porque desse jeito, sem querer, eu acabei mostrando a importância de fazer essa glaçagem na temperatura certa. Uau. Agora sim. Cobriu tudo? Uhum. Falta aí perto de você. Mais pro meio de cá, por dentro. Tá? Isso. Boa. Agora pro dentro. Então, como vocês podem ver aí, mesma glaçagem, três temperaturas diferentes, cada uma fica de um jeito. Depois é só tirar do metal, tira o excesso de glaçagem que vai estar escorrendo e coloca em qualquer recipiente que a gente quiser servir. E aí eu deixei o Vini e a Gabi brincar com essa glaçagem que eles estavam morrendo de vontade de fazer também. Vamos ver o que eu consigo fazer aqui. Cuidado aí com a temperatura. É. Vou deixar aqui. Na frente. No outro lado agora. Pra cá. Mais aqui na frente, tem mais aqui e aqui. Ele tá frio. Tá vendo? Porque tem que ser uma jorrada só. É. Porque quanto mais você fica jogando em cima do outro, mais ele vai ficando tortinho. Exatamente. Ele vai sobrecalar um sobre o outro. Mas ó, mesmo assim tá bonito. Tá ótimo. Agora você que vai passar isso daqui pro isso daqui. Boa sorte. Bom, cadê? Onde que eu acho um desse? Vai, você consegue. Ó, rejunte! Oh, opa! Ai, meu Deus! Foi? Foi? Foi, não, tá bom. Conseguiu. Tão me olhando aqui. Foi pro povo. Maggie, dá um oi aqui pra galera do canal. Ei. Agora é a vez da Gabi tentar descobrir a temperatura que a gente vai usar sem termômetro, hein, Gabi? Sem termômetro. Vamos lá. Vai. Vai esquentando de 10 em 10 segundos. Vamos lá, Gabi. Confio no seu julgamento de temperatura. Vamos lá. Acho que mais um pouco. Preparando o bolinho da Gabs. Tem umas bolas. Uns pedaços aqui. Então derrete mais. Pode levar mais um pouquinho, né? Coloca mais 10 segundinhos e tira. Tá. Como você acha que tá? Você acha que tá muito quente?
Olha, pra mim tá uma temperatura ótima. Então vai. Se der errado, paciência. Ó, coloca a mão aqui. Ele só tá meio... Vai, Gabi. Não, confia no seu taco. Não tem problema. Se não der certo, não der certo. Ai, meu Deus. Vamos lá. Vamos lá. Pode jogar tudo, não tem problema gastar. Tudo que sobrar a gente vai colocar de volta no recipiente depois. Na frente aqui. Ai, não deu. Ah, tá um pouquinho quente demais, olha a diferença. Mas tá bom, tá bonito de qualquer jeito. Tá bonito mesmo. Deu certo? Deu. Cobriu tudo aí do outro lado? Desse lado aqui cobriu tudo, tá perfeito. Aqui também. Mas tá vendo como um pouquinho... Mais quente do que deveria, como já começa a sair. Ó, esse aqui é do Vini, né? Esse aqui é do Vini. Esse aqui ficou top. Esse aqui ficou bem bom. O teu também ficou muito bom. O meu ficou muito legal. Quente. E ele ficou todo... Mas tá ótimo, mas ficou bonito. Ficou, deve estar uma delícia também. Vamos lá, Gabi. Opa. Injusto com você, porque o seu recipiente é um pouquinho menor, mas tudo bem. É, mas vai ficar perfeito. Nossa! E aí, cadê a vodka? Aí, tá bom? Tá. Uau! Nossa, que legal! Cada um faz o seu, sua decoração, cada um faz o que quiser. Vamos ver. Nossa! É bom, cara! E acabou? Terminei, ó. Terminou? Tá feliz com o resultado? Tô feliz. Só aqui que eu não gostei muito, mas eu tô feliz. Tá bom, não tem problema. Ó, que lindinho. Agora é a vez do Gui. Então vamos ver o que eu vou fazer. Eu vou usar algumas bolinhas crocantes que eu não dei opção pra vocês porque eu estou trapaceando. Não, acho que sim. Falou que cada um podia usar o que quiser. Exatamente. Você tá usando o que você quer. Viu, né? Vamos tentar as bolinhas de ouro. Ah, agora você tá trapaceando. Não tô trapaceando, não. Tá sim. Vocês sabiam que tinha as bolinhas ali. Ah, mas eu não sabia que tava pra pintar ela de ouro. A pincinha tá aí no... Ups. Mas acabou mesmo. Oh, que bonitinho. Pronto. Mas é isso aí, qual que vocês gostaram mais? Agora tá todo mundo trapaceando, ó. Só porque viram que eu coloquei as bolinhas. Olha a Gabi colocando a bolinha na mão. Vai ficar toda cheia de ouro na mão agora. Né? Uau. Esse não é com a fama pra framboesa. Não? Não. É uma surpresa pra ver qual que tem framboesa. A gente tem que achar o que tem a framboesa dentro, porque eu fiz cada vai um. Vai ser o meu, porque o meu é um boat house. Tá? Também não? Não. Então pode ser da Gabi. É o meu. Tem! O meu tem framboesa. Ficou muito legal. Nossa, ficou então muito tem bom. Top, hein? Porque a gente não tem a decoração, porque eu não fiz nada pra decorar mais de chocolate igual lá da Disney, porque tô com preguiça. A gente tá com preguiça. É. Tá bom assim, né? Tá ótimo. Vamos comer. Ficou lindo. E aí, vamos comer? Cada um com o seu, mas eu quero um framboesa. Não quero saber, vou comer com a framboesa. Tá, então prova aí o seu, que eu vou provar o teu. Vou experimentar não, todos. Prova o meu, que eu provo o seu. Saúde. Saúde. Nossa, com a framboesa tá muito bom. Não, experimenta. Porque dá uma quebrada muito no chocolate. Muito gostoso, porque eu tive um gosto de café. Eu tô... Dá muito bom. Bem diferente do que não tem a framboesa. Eu gostei mais. Eu gostei dos dois. Não, também. O mousse tá bem gostoso. É, tá muito gostoso. Eu acho que eu gostei mais sem framboesa. Eu acho que eu gostei com e sem framboesa. Os dois são tá muito gostoso. Só o mousse? Tá muito gostoso. O mousse, ele tá com um gostinho leve de café. Tá maravilhoso. Uhum. Então isso aí, nossa reprodução tá aprovada. O que vocês acham? Aprovadíssimo. Super aprovado. Muito gostoso. Ótimo. Então é nóis. Valeu. Igual a framboesa não. Mas é isso aí, gente. Tá uma delícia, super aprovado, entendeu? Quer uma receita parecida com a do Disney? É. Não esquece de deixar o like, se inscreve no canal, comenta aqui embaixo o que vocês acharam. Esse modelo um pouquinho mais descontraído de vídeo, não uma coisa tão séria. Espero que vocês tenham gostado. Até o próximo vídeo. É isso aí, vídeo. Gente. Tchau, tchau.
Acabei não para de comer.